Oi, coisa linda. Ah, que coisa linda. Oh, meu Deus, oh, meu Deus, oh, meu Deus. Sua vida não vai começar quando você se formar, conseguir comprar uma casa ou um carro. Sua vida já começou e você não deveria esperar para ser feliz só quando conquistar algo. Seja feliz no processo também, pois a vida acontece aqui e agora.